Fala aí pessoal, aqui quem fala é o Rodrigo e vamos para São Paulo e Vitória, oitava rodada do Campeonato Brasileiro 2016. E se você não for inscrito, não perca tempo, se inscreva agora para acompanhar os próximos vídeos e muito mais. E vamos aí galera com o Tricolor Paulista, sétimo colocado com 10 pontos, vem de derrota em casa 2-1 para o Atlético Paranaense. Encara a equipe do Vitória, 13ª colocada com 9 pontos, que vem de empate 1-1 contra o Botafogo. E vamos aí galera para a escalação de São Paulo, que vem com o Denis no gol. Bruno, Lugano, Lucão e Matheus Reis. Thiago Mendes, Lucas Fernandes, João Schmidt, Centurião, Allan Kardec e Kelvin. Contra o time do Vitória, que vem com Fernando Miguel no gol. José Wellison, Ramon, Vitor Ramos e Diego Renan. Amaral, William Farias, Arthur Maia, Dagoberto, Chiesa e Marinho. Ali fôlego, dali disposição. Vamos que vamos, vai começar o jogo por aqui. E o São Paulo já saiu jogando. E pessoal, pessoal, todos aí, por favor, deixe o like aqui no vídeo para ajudar na divulgação para que os vídeos aí da Série A continuem firmes e fortes aqui no canal. E lá vem o Tricolor Paulista, Kardec dominou, bateu pro gol, espalma o goleirão! Allan Kardec, que perdeu um gol incrível contra o Atlético Paranaense. Ainda não fez nenhum gol em 2016. Que fase da Allan Kardec. É escanteio aqui pela direita, Lucas Fernandes na cobrança. Capricha garotinho, capricha a bola lá dentro. Vai sobrar por aqui a cabeçada de gol. Pra começar com tudo o jogo por aqui. Escanteio cobrado aqui pela direita por Lucas Fernandes. Subiu pra brigar, a bola sobrou pra João Schmidt. De beixinho, manda pro fundo das redes. São Paulo 1, Vitória 0. E lá vem a equipe do São Paulo com o João Schmidt. Vem atacando. Quem sabe um belo lance. William Farias limpou, levou, bateu pro gol do João Schmidt. É, tá com vontade o garoto. Ele que vendendo boas oportunidades aí na equipe do São Paulo. Limpou bem a marcação. A batida e o apenas tiro de meta pro Vitória. Lá vem o São Paulo, passe na frente para Kelvin. O São Paulo pressiona, vem atrás do segundo gol. Amaral aperta firme, consegue ficar com a bola, manda para Dagoberto. Dagoberto, ele que foi muito feliz aqui pelo Morumbi. Jogou aqui pelo São Paulo por 5 anos e foi tricampeão brasileiro. É isso aí, galera. Final aqui de primeiro tempo, São Paulo 1, Vitória 0. E o Vitória já saiu jogando. É, pessoal, será que o Vitória vem pra cima e vai conseguir o gol de empate? Ou o Tricolor garante os 3 pontos que perdeu na última rodada? Aperta em cima a marcação bem, Matheus Reis. Matheus Reis vem escapando aqui pela esquerda. Quem sabe um belo lance. Amaral chegou firme, conseguiu ficar com a bola aqui. Chiesa mandou na frente, mas tá marcado impedimento. Impedimento aí do ataque do Vitória. Lá vem o São Paulo, Allan Kardec toma uma jogada, perdeu e o Lucas Fernandes insiste. Fica pedindo falta para ali o garoto tricolor. O juizão mandou seguir o lance. Dagoberto para Chiesa, ganhou de Lucão. Quem sabe agora para fazer o gol de empate? Pra deixar tudo igual aqui no Morumbi. Chiesa, ele que foi contratado no começo do ano pelo São Paulo, não se deu bem aqui
pelas bandas do Morumbi. Foi embora, foi lá pro Vitória. Vem aí marcando um gol atrás do outro no Brasileiro. Ele ganhou de Lucão, botou na frente e encheu o pé. Sem chances para Denis. São Paulo 1, Vitória também 1. Lá vem o Tricolor trabalhando, Lugano vacilou, Arthur Maia ganhou. Quem sabe um belo lance, aperta em cima a marcação. Olha a bola na frente, tira a zaga. Opa, parou tudo por ali, o juizão da marcando, é falta pro Vitória. Quem sabe na bola parada, o Vitória vem pra cima, precisa dos 3 pontos pra se distanciar da zona de rebaixamento. Pra quem sabe brigar aí por uma Sul-Americana. O William Farias na cobrança, 5 jogadores na barreira. Quem será que vai cobrar essa falta? Vamos ver. Certo. Arthur Maia na cobrança, 5 jogadores na barreira, 29 metros do gol, correu, bateu pro gol! Passa que passa perto, com muito perigo! Quase o virou! Vitória por aqui! E lá vem a equipe baiana, o Tricolor tá perdidinho! Mirimarim mandou lá dentro, tira a zaga, insiste, obrou, William Farias a batida, Denis Ceni, segura para aí o goleirão Tricolor, estoura lá para frente buscando Allan Kardec, pode ser o último lance, tentou, brigou, a bola sobra aqui com José Wellison, o Wellison mandou aqui na direita para Marinho, lá vem o Vitória, quem sabe pro gol da Vitória, acaba o jogo! São Paulo 1, Vitória 0. É isso aí, galera. Mais um grande jogo do Campeonato Brasileiro aqui no canal. E se você não for inscrito, não perca tempo. Se inscreva agora para ganhar os próximos vídeos e muito mais. E é isso aí, pessoal. Mais um grande jogo aí do Campeonato Brasileiro. Não deixe de acompanhar o canal Regime 18 aí nas redes sociais, Facebook, Twitter e Instagram. O link estará aqui na descrição. Também não perca os próximos jogos aí, Campeonato Brasileiro, Série A, Série B, Eurocopa e Copa América. É, galera, a seleção caiu, mas a Copa América não acabou. Não deixe de se inscrever, não deixe de acompanhar os nossos vídeos. E é isso aí, canal Regime 18 tá aqui. O melhor time é o seu.